YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Marcela e no vídeo de hoje eu estou aqui eu vim perguntar pra vocês se vocês querem um vídeo de como fazer slime com farinha de trigo. Se você tem farinha de trigo em casa e não sabe, e já conhece meu canal ou não conhece esse tipo de slime, ou não conhece aqui meu canal, desculpa essas olhinhas, deixa aqui nos comentários se você tiver ouvido, né, gente, que mandou alguma mensagem ou foi o YouTube, nos vídeos do YouTube. Então já deixa seu like, já se inscreva aqui no canal e ativa o sininho das notificações. E, gente, pra quem conhece muito o canal, eu falei que quando me interasse 20 inscritos, eu ia gravar um vídeo ia gravar um vídeo não, eu vou gravar um vídeo assim, tá? Música, canal Primas. Eu falei, né? Aí, gente, eu falei que era tá muito perto da câmera. Eu falei que era, gente, de 20 inscritos. Aí, já passou, tem inscritos já. Mas ainda é pouquinho inscrito. Então, eu espero muito que vocês... Então, eu vou dar só 10 minutos pra vocês. Deixa o like, se inscrever no canal e botar um comentário assim. Hashtag se inscrever no seu canal. Hashtag canal Primas. Desculpa esses olhinhos de novo, que o celular tá 5%. Mas então, deixa muito like nesse vídeo. E, gente, aí eu vou gravar um vídeo lá no canal Primas. Eu não sei se eu vou gravar hoje, porque eu acho que eu vou chamar minha prima pra vir brincar comigo hoje. Não sei. Mas como eu tô falando, né? Eu vou gravar um vídeo de como fazer slime se vocês deixarem 2 comentários aqui embaixo assim, ó. Quer slime de trigo? Quer slime de trigo? Se vocês deixarem esses comentários, eu vou fazer slime de trigo. E, gente, então, tá? Deixa o like, se inscrever no canal e ativar os sininhos. 10. Meu Deus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e já deixa o like, já se inscrever aqui no canal e já ativar o sininho das notificações. Gente, eu vou deixar um vídeo aqui na descrição. Se você não sabe o que é a descrição, não tem um título do vídeo, né? Você aperta no título do vídeo, aí vai aparecer mais coisa lá pra baixo. Aí vai ter o nome, qual foi o ano, o mês que eu gravei, o mês e o dia que eu gravei aqui, tá, gente? Aí você vai ver o nome do vídeo que eu vou postar, tá, gente? E o vídeo que eu vou postar vai ser brincando acabando com minha prima. Mas na verdade eu vou botar o nome do título aqui embaixo, tá? Então foi isso. Um beijão e tchau, tchau. Agora vai no canal da minha prima, que o nome do canal dela é Brincando com a Marjorie. Vai lá, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. E também vai lá no canal que é Milena Boneca, que é o canal da minha outra prima. Então vai lá, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Então, tchau. Um beijão, meus amores.